entre as dunas e os canaviais. Meu amigo, eu tô completamente hipnotizado. A performance do José Cid cantando essa música é magnética. A gente gruda o olho e não quer tirar mais. Eu tive que me forçar pra usar o vídeo aqui. Senão a música vai inteira depois e já viu aí o negócio dos direitos autorais, né? Mas olha, essa música é tão maravilhosa que eu acho que eu nem me importo mais com isso a essa altura do campeonato. É uma música tão boa, cara. É uma música tão gostosa, tão bonita, sensível, que a gente esquece todo o resto, né? Não tem mais problema no mundo. Se todo mundo ouvisse Na Cabana junto à praia, pelo menos uma vez na vida, todo mundo ia ter o coração aquecido com essa voz sensacional do José Cid.